O dia acordou, e Dengo estava preguiçoso, ainda dormindo. Dengo sentiu um som vindo de dentro. O vento sussurrava, como um coração calmo. O céu parecia respirar junto dele. Até as folhas têm ritmo. No reflexo, o som parecia mais forte. Alguns sons trazem memórias. A árvore também tem coração. Só bate devagar. No silêncio, os corações se encontram. Era como se o mundo tocasse seu peito. Alguns cantos só o coração entende. Seus olhos ouviam o que ninguém ouvia. Agora seus passos tinham música. Corações batem mais forte. Juntos. Tudo ao redor parecia respirar. O coração fala. Você escuta o seu. Fim.